pessoal, aqui é o Alvarim, sejam todos muito bem-vindos ao canal mais uma vez. E hoje eu vou abordar um assunto que eu sei que desperta muita curiosidade de muita gente, porque é uma das perguntas que eu mais recebo. Como que eu faço para cultivar as minhas árvores tropicais durante o inverno canadense? Todas as plantas têm muita necessidade de luz para poder realizar a fotossíntese e umidade, quer seja através das suas raízes, a umidade no solo, ou a umidade no ar, né? Muitas árvores precisam de um certo nível de umidade para se manterem saudáveis. Eu ainda incluiria aí um terceiro fator, que é a questão da temperatura, porque muitas árvores elas vão regular o seu processo de frutificação ou quando elas estão se preparando para o inverno por conta da luminosidade, mas também por conta da variação de temperatura. E é nesses três fatores que a tenda de crescimento traz os seus maiores benefícios. E antes de a gente começar a falar dos benefícios da tenda de crescimento, eu queria mandar um abraço especial para Renata Rodrigues, de Minas Gerais, para o Everton Vasconcelos e para a vovó Araci. Muito obrigado pelas mensagens e pelo carinho de vocês. Na minha opinião, o maior benefício de uma tenda de crescimento é justamente um microclima controlado. Aqui, quando ela está completamente fechada, eu consigo controlar não só a iluminação, porque eu tenho alguns dispositivos aqui para controlar quando as lâmpadas acendem e apagam, mas também a umidade e a temperatura. As plantas, elas precisam, geralmente, de uma umidade muito maior do que aquela umidade que a gente quer dentro de casa. Aqui, por exemplo, na minha casa, a umidade ela fica ali entre 35% e 40%. Já aqui dentro da tenda, eu consigo manter na casa dos 60%, 70%, às vezes até 80%. Para as plantas tropicais, isso é muito benéfico. Com relação à temperatura, eu até posso ter a casa um pouco mais fria durante o dia, mas aqui dentro a temperatura sempre vai estar em torno de 25, 26 graus, quer seja pelo aquecimento da casa, quer seja pelo próprio calor gerado pelas lâmpadas. E tudo isso contribui para que a gente mantenha um microclima aqui mais controlado e mais agradável para as plantas tropicais. Aqui eu tenho duas lâmpadas que são lâmpadas mais fracas, não são lâmpadas de alta qualidade. Na parte de baixo eu coloquei uma proteção para evitar que caia água, né, já que eu tenho pomadas, eu tenho circuitos elétricos aqui embaixo. E eu fiz esse tipo aqui de instalação porque eu ainda pretendo colocar mais duas lâmpadas. Então nessa formação aqui serão um total de quatro, que aumenta bastante a quantidade de luz fornecida para as árvores. E aí eu já tenho aqui embaixo aqui ao fundo é o meu ficus benjamina, aqui eu tenho meu tamarindo e a minha acerola, ela está logo aqui assim. Então são árvores que demandam mais, que precisam de mais iluminação. E eu não sei se dá para ver, ó, tem uma outra lâmpada aqui bem aqui no cantinho, que essa lâmpada aqui ela fornece um pouco mais da cor vermelha, que auxilia na questão de florificação. Então o que eu tenho feito é, cada vez que eu vou regar as plantas, eu vou rotacionando, eu vou girando as árvores aqui para que elas consigam mais ou menos pegar a mesma quantidade de luz. Aqui eu tenho uma quantidade grande também, eu tenho acerola aqui, tem outros ficos que estão aqui, um outro tamarindo, que é esse que está ainda até em cima, que eu vou ter que fazer poda dele. E eu tenho uma configuração bem parecida, duas lâmpadas, né, que estão aqui paralelas, e uma terceira que está ao fundo provendo um pouco mais de luz vermelha. Um detalhe muito importante é que, como esse ambiente aqui ele fica fechado, é necessário haver uma circulação constante de ar. Então, naquela boca ali, naquele retorno da tenda, eu tenho um ventilador soprando ar para baixo. Então, ele está sempre soprando um ar novo que vem da casa e, obviamente, um ar que é mais seco do que o ar que está aqui dentro. Eu tenho esses dois ventiladores aqui que ficam jogando o ar para baixo, então isso faz com que a temperatura permaneça mais constante dentro da tenda, uma vez que o ar quente sobe, o ventilador empurra o ar para baixo. Do lado de cá, eu tenho mais um ventilador, eu estou para instalar um quarto ventilador aqui em cima, então veja aqui do lado esquerdo. Aqui do lado esquerdo eu tenho dois ventiladores jogando para baixo, eu tenho um aqui do lado direito.
Então, com isso, eu forço que o ar quente que está no topo da tenda, ele desça, pra, não só para fazer a circulação do ar dentro da tenda, mas também para manter a temperatura um pouco mais homogênea. Com exceção dessa saída aqui, que fica sempre aberta, e agora ela está fechada, porque a tenda ela está completamente aberta, todas as outras são fechadas. Então, a única entrada de ar é por aquela boca que está ali, e acaba que essa boca ela se torna a saída do ar. E isso é importante, gente. Por quê? Porque se ficar um ambiente úmido, quente e com ar parado, a proliferação de micro-organismos nocivos, ela é quase certa. Então, por isso é tão importante ventiladores para realmente fazer essa recirculação do ar e também para garantir que a temperatura dentro do ambiente permaneça mais homogênea. Esse é o meu primeiro ano em que eu tenho as minhas tropicais cultivadas dentro de uma tenda de crescimento. E eu fiz isso porque, ainda que eu tenha tido um investimento na aquisição dessa tenda, dos ventiladores, etc., essa é mais barato do que eu manter a minha greenhouse, que hoje está numa temperatura próxima de 5 graus, eu manter ela no inverno inteiro a 25, que é a temperatura que as tropicais precisam. Sem contar que, às vezes, o acesso ao meu shed e, consequentemente, a minha greenhouse não é um acesso fácil. Ano passado, por exemplo, a gente teve uma quantidade absurda de neve aqui na cidade. Então, toda vez que eu precisava ir no shed, isso é uma coisa que acontecia quase que diariamente, ou pelo menos a cada 2 dias, eu tinha que limpar um caminho para conseguir chegar lá, porque a neve estava absurdamente alta. Então, esse ano, eu decidi fazer um investimento que acabou sendo pago, porque como a temperatura lá na greenhouse agora está muito mais baixa, eu estou tendo um consumo de luz muito menor. Eu não preciso ir lá toda hora, porque como a temperatura lá é muito baixa e a maioria das árvores que estão lá, elas não têm folhagem, elas têm uma necessidade quase mínima de água, então eu estou indo lá a cada 3, 4 dias e, assim, às vezes passo uma semana sem precisar colocar neve, sem precisar colocar água nelas. Então, esse investimento valeu a pena para ter as árvores aqui mais perto, me facilita também na manutenção, nas manutenções que eu vou precisar fazer. Fazer dentro da greenhouse era bem apertado, tem alguns vídeos em que eu fiz lá, e assim, eu fiquei bem espremidinho ali, sem muito espaço. Aqui já é mais confortável, aqui no basement eu tenho como posicionar a câmera, colocar a mesa, e aí fica num ambiente muito confortável. No entanto, uma tenda de crescimento, ela também tem alguns problemas e que requer uma atenção especial. Infelizmente, alguns deles eu acabei sendo pego de surpresa porque eu não estava esperando que acontecesse assim tão rápido. Eu estava dando atenção para as árvores que eu precisava tirar do frio intenso e colocar dentro da minha greenhouse e eu descobri alguns problemas sérios acontecendo aqui dentro. Quando a gente tem muitas plantas que estão muito grudadas umas nas outras e que cujo acesso é difícil, se a gente não der atenção adequada, olha o que pode acontecer. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem bem de perto. Essa daqui é uma das mudas que eu fiz de fico de microcarpa. Olha como é que essa árvore ela está completamente infestada por insetos. Eu não havia reparado, cada pontinho desses que vocês veem aqui, ó, é um inseto que está sugando a seiva da árvore. E aí, por isso, ela está completamente fraca, ela perdeu as folhagens, né? Veja que a gema apical dela praticamente já nem existe. Diversas folhas estão amarelas, ela está perdendo folha. Olha como é que essa planta está, assim, dá pena de ver. Ela está completamente infestada por insetos. Esse é um problema sério que pode acontecer numa tenda de crescimento, porque a temperatura está alta, a umidade está legal, as plantas elas estão muito aglutinadas. Então, um início de uma infestação pode trazer sérios problemas para todas as plantas dentro da sua coleção. Essa outra muda, ela também está infestada, mas num grau menor. E eu vou ter que fazer um processo aqui de limpeza, que vai ser no próximo vídeo, porque assim que eu terminar de mostrar isso aqui para vocês, eu já vou começar a fazer o processo de limpeza, não só dessas duas, mas como uma verificação geral em todas as árvores que estão aqui dentro.
Um outro problema que pode acontecer, que não está relacionado diretamente à tenda de crescimento, mas sim à iluminação que a gente fornece aqui dentro para as árvores, que é a questão dos internóis, ou entre nós, os dois nomes estão corretos, que as plantas acabam desenvolvendo. Veja que essa distância aqui, a distância dos dois nós, ela tem, ó, acho que quase uns 4 dedos aqui. Está bem comprido esse espaço. E isso para um bonsai é muito ruim. Não só para o bonsai, para outras árvores que a gente queira cultivar, mesmo que sejam árvores ornamentais, isso também não é legal. Mas em bonsai é muito pior, porque a gente quer dar um aspecto de uma árvore verdadeira, de uma árvore que realmente é uma miniaturização de uma árvore que teria crescido na natureza, e um internó dessa distância aqui é muito ruim. Bom, eu sei, e assim, eu infelizmente, como eu comentei, eu não tenho ainda a quantidade de lâmpadas que eu precisaria ter aqui para fornecer uma quantidade mínima de iluminação para essas árvores. Cada espécie tem uma necessidade maior ou menor, e eu sei que essa quantidade aqui não é ideal. Então, como consequência, eu acabo tendo esse internó aqui muito espaçado. No caso dessa árvore aqui em especial, não é um problema, porque a maioria desses internós mais espaçados estão em galhos de sacrifício, então que serão podados muito em breve. Então eu vou jogar todo esse material fora. Mas é algo que a gente precisa ficar de olho, precisa dar atenção para acabar não estragando o material que a gente vem cultivando ao longo dos anos. A questão da iluminação, como eu mostrei, ela é uma questão muito importante. Então eu vou mostrar aqui do lado uma tabela para que vocês tenham mais ou menos uma noção de quantos lux são produzidos, por exemplo, numa lua cheia, numa noite clara, a gente tem 0,3 lux. Já um dia ensolarado de luz direta, a gente tem de 32 mil a 100 mil lux. Então, é importante a gente saber o quanto que a gente está provendo aqui para as árvores, para ter certeza de que elas vão realizar fotossíntese e vão se desenvolver da melhor forma possível. Uma maneira simples da gente fazer essa medição, né, sem precisar comprar nenhum equipamento especial, é através de aplicativos, né, que estão disponíveis nas lojas, tanto da Apple Store quanto da Google, e fazer o uso desses aplicativos para ter mais ou menos uma noção do quanto que a gente está fornecendo. Eu tenho um aplicativo que eu utilizo aqui, eu não sei se ele encontra-se disponível para outros países, e é um aplicativo, eu vou mostrar uma tela maior dele aqui, mas a gente pode, com o celular, né, ir posicionando a câmera, né, e tendo mais ou menos uma noção de quantos lux, né, que as folhagens, os galhos, dependendo da localização, o quanto que eles estão tendo aqui de iluminação. Então, lógico, quando eu tenho aqui uma incidência de 2 lâmpadas ou das 3, esses valores vão aumentando. Então, vou olhar aqui agora. Durante essa medição rápida que eu fiz aqui, o meu pico ele foi de 12 mil lux, enquanto que a média bateu ali em torno de 4 mil e pouco. Isso não é, lógico, que o melhor dos números, até porque é acima de 10 mil a 25 mil lux seria o equivalente a um dia ensolarado, no entanto, com uma luz indireta. Então veja que a quantidade de iluminação que essas plantas estão tendo aqui agora, ela é no pico, ou seja, nessa região aqui um pouco mais alta, é equivalente a um dia ensolarado, só que com luz indireta. Então por isso eu comentei que eu quero colocar mais 2 lâmpadas aqui, porque aí essa iluminação aqui, ela vai aumentar bastante, eu vou até poder subir um pouco, né, o local de... Vou poder fixar essa lâmpada aqui mais alto. Opa, peraí que soltou aqui. Falha nossa aqui ao vivo, vamos prender aqui antes que isto caia. Pronto.
E aí eu consigo até colocar aqui mais alto e vou dar uma cobertura, uma iluminação muito melhor para essas árvores. Esses aplicativos geralmente são aplicativos gratuitos e que, caso vocês não encontrem exatamente esse que eu estou usando, certamente existirão outros que vocês podem buscar. Bom, gente, essa é a configuração que eu fiz para manter as minhas tropicais aqui dentro. Eu sei que eu estou com um problemão aqui, porque eu estou com infestação de insetos. E se essas árvores estão desse jeito que eu mostrei para vocês, com certeza as outras também estão. Então eu vou ter que fazer um pente fino aqui em todas elas. E pode até ser por isso que algumas das árvores tenham começado a demonstrar uma fraqueza, perda de nutrientes, folhas amarelando, possivelmente por conta da infestação. Então eu vou ter que cuidar disso agora. Mas mesmo com esse problema, eu estou muito feliz porque assim, eu consigo ter as minhas plantas perto de mim. Ali ao fundo eu consegui ter uma sementeira onde eu estou com várias sementes plantadas que, se Deus quiser, terão árvores aí para mostrar para vocês daqui a pouco. Ali no fundo eu ainda vou colocar mais uma estante, então vai ampliar o espaço aqui para ter mais árvores, mas para isso eu preciso ajustar a questão da iluminação também. E esse espaço, ele também vai ser utilizado para trazer as árvores que estão lá na minha greenhouse para cá. Então quando acabar aquele período de dormência que elas precisam ficar lá no frio, eu vou trazer algumas para cá para que elas já despertem e para que eu possa estender um pouco mais o período de crescimento delas. Mesmo que eu tenha algum problema com os internóis, dá para dar uma gerenciada, né? E se for o caso, quando chegar a época de levar as árvores lá para fora, é uma questão realmente de fazer uma desfolha completa para que ela possa crescer com os internóis mais curtos e com uma folhagem mais apropriada. Bom, gente, é isso. Agora eu vou me preparar aqui, eu vou fazer todos os preparativos para cuidar das árvores que estão infestadas. Óbvio que eu vou compartilhar com vocês. Então, vejo vocês no próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau!